A gente acha que isso aqui dá para melhorar a educação. É pouco, mas ainda dá. O que a gente aconteceu? Mas a conversa do PIB foi, os movimentos sociais se organizaram, professores, estudantes, todo mundo que entende que a educação é a base do desenvolvimento de uma nação. Não adianta a nação ser desenvolvida economicamente e ter uma péssima educação, que é a base, não ter um povo instruído, ter um povo negro, um povo ignorante. Isso aqui não adianta nada. Então, deve ser para a educação. De que forma a gente garante que deve ser para a educação? A gente tem uma coisa recentemente descoberta que se chama pré-sal, gente. Pré-sal é a camada que foi descoberta lá no mar, embaixo do petróleo. Petróleo hoje é das maiores empresas que a gente tem. E o Brasil é um dos maiores exportadores de petróleo. O que a entidade propõe? Que 100% dos royalties, que eu vou dizer aqui agora, royalties são os impostos que as empresas pagam para explorar o pré-sal. Que 100% disso aqui tem investido em educação. E assim a gente garante que em 10 anos o Brasil chega ao equivalente de 10% aplicado à educação. Isso faz com que a gente tenha uma escola melhor. A gente vive numa escola que parece que falou não tem. A gente vive uma geração que a tecnologia é avançada, mas a gente não tem isso na escola. A escola não é atrativa. A escola não passa na sala de aula da relação 4 professor, aluno e caderno. Não é alternativa, é algo que é chato. A gente tem grandes invasões escolar hoje. E tudo isso porque não tem uma escola, um modelo educacional feito para atrair o estudante. Para fazer com que o estudante, como o Cadu falou, sinta em casa, sinta que a escola é aquele espaço de convivência. Acho que a gente pensando assim, não, eu tenho que estudar porque estudar é obrigação, porque se eu não estudar, não vou colocar nenhum. Sem instrução, eu sou leigo, eu sou ignorante. Muita gente, você não sabe o índice de pessoas, simplesmente só termina o ensino médio e volta.
vocês organizaram as reivindicações, porque a sociedade só vai para a frente pela opressão. Isso é histórico. Os processos históricos só acontecem quando os sujeitos se põem em movimento. Parabéns para todos, bom trabalho e bons retornos nas salas de aula renovados, porque a gente precisa fazer acontecer. Um abraço. Que não é aluna, a avó de Érica, que vocês estão aqui também com a gente, prestigiando. Agradecer a Rodrigo, ex-aluno do Colégio Poli e Mandinho, ex-presidente de Grêmio, ex-membro do Poli. É, a sua sorte é que católico nunca deixa de ser, então está na pastoral. Mas juventude não se é pegando, você que já tem cara, já está veterano. Mas obrigado, Rodrigo, obrigado, Murilo. Ô gente, é a série hoje. Quem é terceiro em 2012, 2013 vai estar na escola? Não. Mas quem é segundo e vai passar para terceiro? Teoricamente vai estar na escola, mas não pode. Quem vai aumentar a greve? Você não pode sair em 2012. Mesmo que o ano letivo vai acabar em 2013. O ano letivo vai acabar em 2013. Mas... ele de 2012. Aí é problema com em casa. A madeira vai gemer. Oi? É, ainda tem um problema. Dia 21 acaba aí no mundo, né? Então, por isso que vocês quiserem fazer a farra todo ano que tá hoje, né? Quebrar o até do ano todo. Quebrar tudo aí. Diz que tinha 5 litros de uísque em cada frigobar, não sei quantas cervejas, tomaram tudo. Oi? Vocês têm um númerozinho aí na... do crachá? E tem um número para fazer o sorteio? É você e mais um amigo colegiado que vai mandar o nome pra gente. Nossa, o colégio não aguenta mais. Beijo. A senhora deixa seis meses antes de mandar telefone. É? Para mexer. Então, vem cá. Pega no crachá, gente. 36 está aí? 36. Deixa eu ver o nome dele, pois. Não. Ele pediu a colega para poder. 36 está aí. Então, tchau, vem outro. 114. Está aí? Aonde está dele? Levanta. A mão. Foi embora, tchau. 75. Olha o negócio do macaco, o negócio do macaco. Olha ninguém. Todo mundo foi embora. 48. Eu quero. 89. Tira o amigo da minha casa. Tira o amigo da minha casa. Tira o amigo da minha casa.
venceu o jogo? 0-1. Tem? Não. Você não tá olhando nem pra chá, gente. Tá com medo também. Tô esperando a peixe. Passa 2 dias, tá de certeza. 3-1. Levanta.
Próximo, 0,40.
72. Junta mais aí, né, pra...
os maiores na frente dos irmãos da pessoa.